Fala aí pessoal, estamos aqui para mais um vídeo no meu canal. Se você ainda não me conhece, meu nome é Cláudio Oliveira, do site banqueiroempreendedor.com. E se você está chegando aqui pela primeira vez, eu te convido agora a se inscrever aqui embaixo no meu canal e também ativar as notificações, porque assim você não perde nenhum vídeo aí sobre empreendedorismo e marketing digital, beleza? Bom pessoal, no vídeo de hoje eu vou explicar aí como que funciona o plano de dados para a Moderninha Pro e Moderninha Wi-Fi. Embora eu já tenha falado sobre esse assunto em outros vídeos, dentro de alguns vídeos, né? Eu tenho recebido alguns comentários, alguns e-mails ainda, com pessoas com dúvidas sobre como funcionam os planos de dados e se eles são realmente gratuitos ou não. Então, nesse vídeo, eu vou explicar aí detalhadamente como que funciona o plano de dados da Moderninha Pro e da Moderninha Wi-Fi, beleza? Bom, para você que está chegando agora e ainda não ouviu falar da Moderninha, ou está começando a ter contato com a Moderninha agora, eu vou deixar um link aqui no card, aqui em cima, com uma playlist que vai ter todos os vídeos que eu já gravei sobre a Moderninha, falando sobre as taxas, falando sobre todas as funcionalidades, tá? Então é só você clicar nesse card aqui em cima para você poder acompanhar todos esses vídeos. Mas eu vou adiantar aqui algumas informações básicas para você que está chegando agora. A Moderninha, ela é maquininha sem aluguel do PagSeguro. Com ela você consegue aí aceitar crédito e débito no seu negócio sem precisar pagar nenhum aluguel para a operadora. É muito simples. Você compra equipamento e depois do equipamento chegar na sua casa, você ativa esse equipamento e pronto, você já consegue aí aceitar crédito e débito no seu negócio. Seja você empresário, seja você um vendedor de porta a porta, seja você um lojista, se você tem uma lanchonete, se você atende os seus clientes a domicílio, você pode usar da forma que você desejar, beleza? Bom, além disso, você não precisa ter um CNPJ, você pode cadastrar sua maquininha no seu CPF, mesmo que você tenha o nome sujo, mesmo que você tenha restrições no SPC, você pode utilizar a Moderninha sem problema nenhum, beleza? Lembrando que tanto a Moderninha Wi-Fi como a Moderninha Pro, ambas possuem conexão com Wi-Fi. A conexão com Wi-Fi serve para você agilizar aí o seu processo de vendas. Então, se você está no seu estabelecimento que possui uma rede Wi-Fi, você pode utilizar, conectar sua maquininha nessa rede Wi-Fi sem problema nenhum. Só que além da rede Wi-Fi, ela possui aí o chip de dados incluso. Quando você vai adquirir sua Moderninha, você escolhe aí, a operadora entre as quatro principais operadoras, que são a Oi, a TIM, a Vivo e a Claro. Então você escolhe aí a operadora que melhor, funciona na sua região aí, na sua cidade. Então no momento da sua compra você escolhe a operadora e ela já vai com esse chip de dados incluso e configurado. A grande dúvida que as pessoas têm é em relação ao plano de dados, como é que ele é pago, como ele é custeado, como é que eu faço para colocar crédito. Simples, você não precisa se preocupar com o plano de dados. O plano de dados ele é totalmente custeado pelo PagSeguro e para você ele sai 100% gratuito. Ah, tá, mas agora eu estou pagando a minha Moderninha ainda. E quando eu terminar de pagar a minha Moderninha? Não se preocupe, o plano de dados continua 100% gratuito. Independente de você ainda estar pagando a sua maquininha ou independente de você já ter terminado de pagar o seu equipamento, o plano de dados ele é 100% gratuito para você e ele funciona em qualquer lugar da sua região em que você escolheu. Se você escolheu o chip da Vivo, em qualquer lugar que tenha aí, sinal da Vivo, você vai conseguir utilizar na sua maquininha sem problema nenhum. Então é muito importante aí na hora de adquirir sua Moderninha você escolher o operador ideal aí que funciona na sua região. Porque a gente sabe que em algumas regiões do Brasil aí tem dificuldades em certas operadoras. Então vale a pena você ficar atento a isso aí, beleza? Bom, pessoal, então é isso. O vídeo de hoje foi bastante rápido, só para responder essa dúvida aí das pessoas sobre o plano de dados, como ele funcionava, se ele era pago, se ele era gratuito. Então você já sabe aí que o plano de dados é 100% gratuito para você que utiliza a Moderninha Pro ou a Moderninha Wi-Fi. Então, se você estava em dúvida aí, se essa era a sua dúvida aí para adquirir a Moderninha, então pode adquirir a Moderninha porque ela vai funcionar muito bem no seu negócio, ok? Então, se você quer adquirir a Moderninha e investir no seu negócio, eu vou deixar os links aqui na descrição do vídeo, tanto para a Moderninha Pro quanto para a Moderninha Wi-Fi. Lembrando que a Moderninha Wi-Fi agora ela caiu ainda mais o preço, está com desconto mais ou menos de 21%. Ela está saindo agora por R$ 478,80, que pode ser parcelado em 12 vezes de R$ 39,90. Então os links vão estar aqui na descrição do vídeo, basta você clicar aí e ir para a página para saber um pouco mais sobre essas maquininhas, beleza? Ah, lembrando, se você tem alguma dúvida sobre a Moderninha, sobre marketing, sobre empreendedorismo, você pode deixar aqui embaixo nos comentários ou então aí me responder pelas redes sociais. Todas as minhas redes sociais estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Basta apenas de você me seguir lá e entrar em contato que eu vou te responder com o maior prazer, ok? Bom, pessoal, então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de se inscrever aqui no meu canal e ativar as notificações para que você não perca nenhum vídeo. Além disso, eu te peço aí que se você gostou mesmo desse vídeo, se esse vídeo foi útil,
deixa o seu like aqui embaixo aí, porque isso aí ajuda bastante aqui no crescimento do canal. E compartilha esse vídeo nas redes sociais com seus amigos, ok? É isso aí, nos vemos nos próximos vídeos. Um abraço e até a próxima aí. Valeu!